podemos juntos estarmos buscando a presença de Deus, declarando o senhorio de Deus na nossa vida, declarar que Ele realmente é o dono do nosso negócio, dono do nosso, da nossa vida, do nosso casamento, da nossa família, tudo aquilo que fazemos, tudo aquilo que somos, é por causa do Senhor, pela misericórdia dEle, pelo seu amor por cada um de nós. Vamos expressar nosso louvor, nossa adoração, a nossa gratidão por podermos estar aqui nesta manhã, iniciando este trabalho de encontro, e que o desejo do nosso coração é que todos sejamos edificados na presença do Senhor. Vamos ficar de pé, vamos declarar uns aos outros para dizer como é bom estarmos aqui, que privilégio estarmos aqui, que bênção do Senhor estarmos aqui para sermos edificados em nome dEle. Bom estarmos aqui louvando a Deus. Deus e Jesus na nossa vida. Alegria tem aquele que conhece a Jesus.